Quando eu fui comprar o meu primeiro teclado mecânico, eu fiquei com muita dúvida para saber qual marca comprar, qual tipo de switch e até mesmo qual tipo de tecla. Tanto que eu comprei um teclado muito bom, mas com uma tecla que quando chegou não me agradou muito. E aí, hoje eu tenho um outro teclado aqui da mesma marca, um teclado da Keychron, que é o... Qual é mesmo? Bem, eu não lembro exatamente o modelo dele, mas isso talvez não faça muita diferença, porque eu vou já abrir e vou descobrir junto com vocês. Seja muito bem-vindo, meu nome é Marcelo Oliveira, esse é o meu canal. Esse é um canal basicamente focado em coisas da minha vida, em alguns momentos conselhos, inclusive conselhos tecnológicos. Então, se você quer um conselho, se inscreve nesse canal, aproveita e ativa o sininho de notificação para você não perder as notificações dos próximos vídeos, fechou? Então, ó, vou abrir esse tecladinho aqui junto de vocês para a gente descobrir o que vem aqui dentro, se ele realmente é bom e se o barulhinho dele é satisfatório. O que a gente está atrás mesmo é saber se o barulho é bom. Então vamos embora para a bancada, abrir o teclado agora. Então tá aqui o rapaz, bora abrir, já até comecei aqui, ó, que eu fiz uma bobagem. Vamos ver o que vai dar, o que tem de legal neste tecladinho. Lembrando que ele é um teclado mecânico, 75%. Eu não lembro exatamente o modelo dele, mas nós vamos descobrir aqui um pouco juntos, hein? Tomar muito cuidado para não piorar a situação. Vamos lá, vem bem embaladinho, né, gente? Isso aqui é legal porque mostra que o vendedor é cuidadoso mesmo. Ah, é muito parecido. Uau! Ah, é o C1. Keychron C1. Olha só, bonito ele, né? Nossa. Ó, nossa senhora. Eu me surpreendi muito com a... Nossa, ela é muito pesada. Vocês não fazem ideia, ela é muito pesada. Eu me surpreendi muito com a caixa do Keychron K2 e com essa daqui talvez não vai ser diferente, hein? Plastiquinho. Que vai que eu quero vender depois, né não? Tem que fazer as coisas com cuidado. Rasguei o plástico, gente. Não teve jeito. Nossa, gente, mas essa caixa é muito bonita. Meu Deus. Esse é o modelo dele, ó. Com essas teclinhas brancas, pretas e esse laranja aqui que é quase que um padrão. Caixinha padrão Apple com pressãozinha interna. E uma hora ela cai. Aê! Ah, essa esponjinha, gente, é sensacional. Eu vou, não fiz ainda, mas eu vou fazer um vídeo mostrando como que modifica, né? Eu vou fazer um mod aqui no meu teclado. Esse aqui é um manualzinho que eles mandam, inclusive é padrão, parece bem padrão. No outro que eu tenho deles aqui, da Keychron, vem um manual bem semelhante. A embalagem é muito, muito semelhante, é muito parecida, né? Porque vem nesse plásticozinho aqui, padrão dele já, e é muito bem embalado. A gente percebe um certo cuidado, um cuidado enorme, na verdade. Antes de mexer no teclado, o que vem mais aqui dentro, né? Vem um cabo trançado, ó, que legal, ele vem com duas pontas USB-C, ó, USB-C e USB-C, tá vendo? Mas ele vem também com um adaptador para USB-A, caso você não tenha. Eu não teria problema porque eu uso o MacBook com M2, então ele já é USB-C, top. Daqui um pouco a gente não vai ter mais USB-A, graças a Deus. Veja a hora desse pesadelo acabar. Mas, há umas keycaps extras, um laranja bem bonito, olha só que laranja bonitão. Foco, câmera, foca aqui, meninas. Essa maquiagem, olha que linda, né? Com as teclas para o Windows, bem legal. Algumas extras aqui. E um extrator de keycaps. Bem padrão Keychron também, inclusive igual ao outro. Tá. Aqui, ok. Acabamos com o unboxing. E sobre o teclado, o que temos aqui? O mesmo switch do outro que eu tenho. É o mesminho. Só que a diferença é que o meu outro... Esse aqui é 75? Esse aqui... Eu não achei a informação na caixa. Quantos por cento ele é, não? Ele deve ser um pouco mais que 75%.
Tá. Nossa. Mas ele é um pouco maior do que o outro. Caramba! Muito lindo o som, sensacional, adorei, adorei, adorei mesmo. Ele vem com o padrão macOS, de teclas, né, com Command Option. Ele vem também com as funções já pré-organizadas para o sistema macOS, né? Aqui nós temos o brilho de tela, aqui nós temos as funções de play, pause, aumentar e diminuir som, o print screen aqui no cantinho, olha só. Print screen aqui, ó, dedicado, né? Você clicou, ele faz um print screen, mas quem usa macOS sabe que Command Shift 3 você tira um print, Command Shift 4 você tira um print com seleção da tela e Command Shift 5 você consegue gravar a sua tela. Então, gente, nossa, galera, é muito bom esse teclado aqui, hein? Nossa! Vem igualzinho o outro, ó, 2 níveis de pé. Ele não tem bateria, né? Uma diferença dele para o outro é essa. Ele não tem bateria, então você tem que ligar no USB-C para ele poder funcionar. Vamos ligar para ver o que vai dar aqui? Espera aí, só um pouquinho, deixa eu pegar o cabo dele aqui. Vou ligar aqui só para vocês terem uma ideia de como que ele acende e tudo mais. Esse aqui é o modelo que tem apenas os LEDs brancos, olha lá, ó. Acendeu, vou mostrar para vocês de novo, ó. Desliguei, vou acender, pronto, ó. LEDs bem tradicionais, brancos mesmo. O que é legal, aqui ele mostra em que sistema ele tá, ó. Então, como ele tá no Mac, ele fica com a luzinha azul acesa. Caps Lock indica aqui no lado, olha lá, o Caps Lock ligado, desligado. E aqui, quando a gente coloca ele no Windows, que é aqui em cima que a gente mexe. Então aqui, ó, mudei a travinha aqui, ó. Quando eu mudo a trava, ele vem pro Windows. Quando eu volto pro canto, ele vem pro macOS. Vou deixar no macOS, que é o sistema que eu uso. Não sei quais são as teclas que vão mudar a tonalidade. Esse aqui não tem RGB, ele é só branco mesmo. E isso é lindo nele. As teclas retroiluminadas. Não, peraí, vamos fazer uma coisa legal? Vamos extrair um keycap aqui, que eu acho que vale a pena a gente fazer isso, pra ver o switch dele bonitão aqui, ó. As keycaps em PBT, aparentemente muito bem construídas. Pra mim, tem o mesmo design da outra, né, do outro que eu tenho aqui, que ela tem essa ondulação. Olha só, essa ondulação pra mim, quando o teclado tem uma densidade de teclas muito maior, como é o caso do meu outro Keychron, atrapalha. Nesse aqui eu não senti atrapalhar não, mas o fato da tecla ser assim, ó, balaudinha, me atrapalhou no outro, né? Nesse aqui, aparentemente, não me atrapalharia não. Opa, tá ligado, esqueci. É isso, esse é o Keychron C1. Então é isso, esse é o Keychron C1. Adorei a pegada dele, apesar de ser Switch Brown, eu já esperava que fosse bom, sinceramente. Sobre as teclas, eu vi alguns vídeos das pessoas comentando que o fato das teclas escuras, teclas pretas, terem os nomes branquinhos assim, dificultaria para quem digita no escuro, mas para mim não fez diferença porque ele é retroiluminado, então não, sinceramente não fez diferença nenhuma. A não ser que tenha alguma versão dele que seja sem luz nenhuma, aí talvez atrapalhe mesmo, tá? Sinceramente, eu gostei mais da pegada dele do que do meu, que é o K2. Eu achei, por mais que ele seja um pouco maior,
mas não pelo fato de ter teclas dedicadas aqui, mas pelo fato de que a densidade de teclas é um pouco menor, você tem menos teclas ali juntas. Eu gosto das teclas um pouquinho mais separadas. E se vocês quiserem, olha só, e se vocês quiserem, a gente pode fazer um comparativo num outro vídeo sobre esses dois. O Keychron, Keychron que é mesmo? K2 e o C1. O tamanho deles é um pouquinho diferente, né? Mas, meu Deus, que susto! Apertei o play aqui do negócio e estava conectado no computador. Se vocês quiserem, eu faço um review dos dois, na verdade um comparativo, para ver o que vocês acham. O design desse aqui para mim me chama mais atenção, mas eu acho que a densidade de teclas dele poderia atrapalhar algumas pessoas. Para mim, sinceramente, não sei se atrapalha não, mas a digitação nesse aqui, ó, foi bem mais confortável, eu confesso. Não sei como é que seria para você, beleza? Eu queria dizer para vocês que esses teclados não são teclados literalmente gamers, não são teclados para quem joga, não é teclado dedicado para isso, embora sejam teclados mecânicos e que funcionam para jogar, mas eu acho que eu, pelo menos, quando escolhi esses dois, eu escolhi para produtividade. Então, eu queria um teclado um pouco menor, mas que tivesse teclas de funções próximas. Para mim, as funções são indispensáveis, então tem que ter. Por exemplo, eu tenho um teclado ali da PCIe que não tem teclas de função, não é otimizado para o macOS. Para mim é uma loucura, não dá certo. Inclusive, vou vender ele, mas esses dois aqui já são totalmente, me atendem 100%. E para produtividade funciona muito bem. Agora, para jogar, eu queria que, se você joga com um desses, deixasse aqui nos comentários para outras pessoas usarem esse fórum como discussão. Ele vem com algumas teclas para trocar, inclusive essa tecla de luz, ela vem uma laranja também. E é isso, eu vou ficando por aqui. Num próximo vídeo aqui do canal, eu vou fazer uma comparação entre eles dois e até a próxima. Tchau, tchau!